De Picon declara que votará em Arthur no próximo paredão, mesmo eliminada do BBB. Preço da gasolina dispara e faz questão de desejar entrar no reino da Shell. Jardim Picon declara que votará em Arthur para presidente do Brasil. Vereador das novinhas declara: Deus é 10, Romário 11, Whisky 12, acima de 3 eu tô pegando. Jardim Picon declara que votará em Arthur para bola de ouro da FIFA. Neymar se recusa a tirar máscaras, mesmo com flexibilização, dizendo que continuará mascarado. Jardim Picon declara que votará em Arthur para Miss Brasil. Eu sou o Pérez Augusto e está começando mais um Jornal Irracional. Sim, pode ser gigante, meio calabresa, meio napolitano. Isso. É só um momento. Boa noite, eu já falo com vocês, tá? Um pouquinho. Ah, é que eu estou começando um telejornal, estava falando com o público, né? Com você não. Mas então, cheguei quanto tempo? Ótimo, chega antes do jogo do Mengão, então. Que ótimo. Não esquece a doce de chocolate branco. Ok, débito. É no débito, tá? No débito. O crédito já está estourado. Ok. Boa noite. Mais uma vez, boa noite. Deixa eu tirar isso aqui, que o Vanucci perdeu o emprego assim. A primeira notícia da noite é que a Adelaide Cristina viajou para cobrir a guerra da Ucrânia. E eu comandarei sozinho o jornal nas próximas semanas, podendo comer pizza na cama e ver o Mengão na TV. Quê? Oi, Clebson. Boa noite, meu filho. Tudo bem? Meu lindinho, como é que você tá? Tudo bem? Não. E aí? Tudo bem? E a segunda que a Adelaide pediu, e eu vou passar esses dias com vocês aqui. Mas, dona Maricotinha, o que, que você está fazendo aqui? Você é surdo, por acaso? Olhei para a direita das orelhas. Não. Que brinquinho é esse aí? É estilo. Que isso? E aqui? Minha filha? E aí, você pode cancelar essa pizza que eu escutei que sua glicose tá alta? Vai lá, dona Maricotinha. Mas essas letrinhas são muito difíceis de ler, né? É teleponte. E que letras são essas? Bem. O comentarista Milton Cunha vai falar de como será o carnaval que começa essa semana. Que carnaval essa semana? Tem carnaval, sabia não? Uai, carnaval essa semana. Vamos lá, vai, Milton. Gente, o carnaval será babadeiro. Muito luxo, requente, o grito de liberdade que todos darão depois de vencermos esse vivo maldito. Ai! Como é que é esse grito, meu filho? Poderia repetir? Ai! Ih, esse menino tem problema, hein? Que voz louca é essa? Deve ser cigarro. E as escolas ensaiaram com afinco, com muita vontade, com a vantagem que o carnaval não será no verão. E os corpos não ficaram tão suados, apesar que eu adoro corpos suados, molhados, desnudos. Ai! Esse moço afundou, não é possível. Mas carnaval, depois da Páscoa,
Como é que fica o coelhinho, os ovos? Os ovos ficam escondidos. E do coelhinho a gente aproveita a cenoura. Cenoura? Não entendi, não. Coelhinho, se eu fosse como tu, tirava a mão do bolso e botava ela no... É, meu irmão, não completar. Vamos para outro assunto, né? O nosso comentarista de BBB, Mestre Bereco, vai trazer agora as últimas da casa mais vigiada do Brasil. O jogo entra na última semana e a casa tá muito movimentada, Clebson. A grande bomba que vai estourar lá é... Pode repetir, por favor? Repito, teremos uma grande bomba no BBB que é... Falar agora com o responsável pelo sistema de transporte do Rio de Janeiro, o senhor Sacanation Barato. Sacanation? É, o nome dele. Ah, que nomezinho, hein? Nome esquisito, igual o serviço que ele fez. Espera aí que eu vou buscar o chapo que eu fiz para você, Clebson. Espera aí, já voltar. Mas chá? Que chá é esse? Já volto. Então, seu Sacanation, como o senhor vê o transporte público do Rio de Janeiro? Eu acho que eu não sou doido de andar de ônibus no Rio. Na pior das hipóteses, táxi. Talvez Uber, mas eu prefiro táxi. Mas o que, que o senhor acha dos ônibus andarem tão cheios e com as pessoas despedidas? Acho muito bacana. Se tu for parar pra pensar que um dos grandes maus da humanidade atual é a depressão, as pessoas se sentem sozinhas. Nosso serviço provoca o calor humano. As pessoas todas juntas se apoiando umas nas outras. Fora que com o ar desligado, elas suam. E quando suam, perdem peso. Então, além do cuidado mental, nós temos o físico com a população. Mas e a denúncia que vários ônibus que deviam servir a população carioca estão no ar? Não existe. A denúncia? A denúncia existe sim. Não, o Acre. Se o Acre não existe, os ônibus também não existem. E se nada existe, não tem problema, sacou? Ah, saquei. Toma o chazinho. Aqui o chazinho, ó, meu filho. Aqui, ó. Caneca da STC. Mas a STC é concorrente, nossa, a gente é da... É brinde, negócio que eles são coisa da rádio deles. Mas a gente era ali com a Nova Batista TV, eles são concorrentes. Não tem problema, bebe isso aí. Mas é de quem é isso aqui? Mas você faz muita pergunta, bebe esse negócio logo, bebe. Bom. Vamos agora para o repórter aéreo. Como é que tá aí no céu, comandante Elinho? Isso é horrível. Tá foda, tiro pra caralho. Que palavreado é esse, meu filho? E você tá onde? Que tem tanto tiro assim na Ucrânia? Na Baixada mesmo. Acertaram o helicóptero, fudeu! Mas que menino, sem educação? Eu não tô entendendo esse teleprompter. É, não tava previsto que a gente ia ter nutricionista hoje no programa. Por que que nutrição é o próximo assunto? Ordem, Adelaide! Vai contrariar? Não, longe de mim, não. Vai daí, doutora Ferrão, qual que é o recado de hoje aqui? Bom, o recado de hoje é pro Clebson. Glicose alta? Não pode. A partir de hoje, seus pratos serão coloridos com muitos legumes e frutas. Você substituirá tudo que fizer mal pro chuchu, espinafre, alface, cenoura, rúcula, brócolis e eliminar definitivamente da sua vida pão, arroz, feijão,
carne mal passada, que eu sei que você gosta, massas, pizzas, refrigerantes, cerveja, tudo que destrói a saúde para sim ter uma vida longa e feliz. Mas por que, que eu vou querer vida longa sem essas coisas? E feliz não dá, ou se come brócolis ou se é feliz. As duas coisas não cabem na mesma frase. E a velha dormiu. Enquanto ela dorme, eu chamo a próxima reportagem como golinho. Vai nada pegar nada que eu tô acordada. Não me assusta, Diana. Tô acordada. Não me assusta. Vem. Vamos então. Para a próxima reportagem, são as imagens exclusivas da última festa do Oscar. Olha, temos um link ao vivo com a Adelaide Cristina, que está na Ucrânia. Conta aí, Adelaide, os horrores da guerra. Tem horror, não! Isso aqui está uma maravilha. Olha só. Maravilha isso aqui. Maravilha? Ué. Adelaide, isso aí tá estranho, tá ensolarado, tá tranquilo, cadê as bombas, cadê o frio? Você acredita que a emissora comprou as passagens erradas? Em vez de me mandar pra Ucrânia, mandou pro Caribe! Acredita! Tô aqui aproveitando essa viagem, se quiserem faço reportagem sobre praia, as noites caribenhas, os nativos, hein? Adelaide, volta imediatamente pro Brasil! Adelaide! Olha, tem mendigo aqui. Que interessante. Oi, seu mendigo, tudo bem? Não pega carona, não dá carona pra mendigo, não. Não dá nada de pegar no carinho, não. Adelaide! Boa noite. Deixa eu tentar pegar um pouco nesse jogo enquanto a velha dorme. Boa noite. Nada de jogo! Vai tomar um chá e depois vai comer broca. Vem cá agora! Vem cá agora! Eu comandarei sozinho o jornal nas próximas semanas, podendo...